lutar, não desiste, não. Olha! Uou, beleza! Isso! Valeu! Essa foi por pouco. Yasmina! Segura! Sai daí. Anda, Bolota, a gente tem que ir. Que container é esse? É do outro local. Yasmina, eu te amo. Mas não podemos ficar dirigindo em círculos. A gente precisa de um plano, sei lá. Quer causar um leve caos? Talvez. Vocês estão olhando, hein? Tá legal, esse é o plano. A gente pega o Ben e o Bolota e... Opa, peraí. Eu tô vendo onde ele tá, mas você não vai gostar. É, eu não gostei nadinho.